Ó, meu povo, os cachinhos de banana aqui, ó. Tem de tudo no nosso quintal aqui, ó. Ó a moça velha já andando de novo, ó. Querendo ver o que a gente tá fazendo. Ana Vitória. E olha só as bananeiras, gente, que tem aqui. É tudo muito lindo, né, gente? A natureza é bela demais. Mas esses cachos de banana, olha o tanto de banana aqui, gente. Lindo demais. Vou terminar com moça véia, né, moça véia? Deitadinha linda.